A gente fala agora a respeito daquele caso que ganhou bastante repercussão no estado também e que nós falamos ontem aqui, da conclusão de um inquérito em que o próprio filho teria matado a mãe, né? A DAN, que é a Delegacia de Atendimento à Mulher, ela concluiu o inquérito que investigava a morte de uma psicóloga que acabou perdendo a vida pelas mãos do próprio filho, né? O repórter Alfredo Neto, ele conversou com a delegada, a doutora Letícia Moves, sobre esse caso. A delegada falou então sobre a conclusão deste inquérito. Vamos acompanhar. É, o que descobrimos? Eles passaram um dia num rancho, mãe e filho, onde o filho se embriagou, ficou muito alterado. Houve uma discussão em decorrência da direção do veículo da mãe, né? Ele queria sair dirigindo o veículo da mãe e ela não permitiu. E foram embora desse rancho sem se despedir dos amigos. É, por volta das 4 horas da tarde, uma testemunha viu o carro deles parado na rodovia MS-320 e a vítima pedindo ajuda, falando que estava sendo agredida e lesionada no braço e no pescoço. É, depois, essa testemunha viu ainda a vítima se engatinhando pela rodovia e seguiu seu caminho. Ali, num raio mais ou menos de uns 8 quilômetros à frente, outras testemunhas já viram o corpo da vítima caindo sem vida do carro e o filho dela recolhendo e colocando dentro do carro. Então, a gente sabe que isso se deu por volta de 5 horas da tarde. Havia um lapso temporal muito grande até ele chegar em Andradina, né? Mantivemos contato com ele, interrogamos. Ele nega a todo momento, né? Afirma que a mãe se suicidou. É, mas o corpo da vítima tinha grandes lesões, principalmente na cabeça, que não são compatíveis, a princípio, com essa história dele. A vítima não tinha histórico de depressão, né? Pelo contrário. Sabemos que ela estava normal no rancho, estava alegre, nunca tinha falado em suicídio com os familiares. E chegamos, juntando todos os elementos, principalmente o fato dele não ter socorrido a mãe. Ele fala que, pelo trajeto que ele fez, indagamos por que que ele não levou ela no hospital. Ele dá várias desculpas desconexas, né? É, chegamos à conclusão que, na verdade, o que aconteceu foi um feminicídio, até mesmo porque esse investigado, ele tem um histórico de agressão à mãe dele. Agora, com esta conclusão e também com a denúncia sendo oferecida para o Ministério Público, quais são os passos e como que vai se percorrer agora para esse cidadão continuar preso para poder pagar pelo crime cometido? Nós ainda temos algumas diligências, né, que dependem da perícia, como a juntada do exame necroscópico, perícia no veículo da vítima, né? Nós finalizamos o inquérito porque ele está preso. É, esse inquérito foi mandado do juiz do estado de São Paulo agora aqui para a comarca de Três Lagoas, agora depende da justiça aqui de Três Lagoas. Provavelmente o juiz daqui vai ratificar, vai manter essa prisão dele e ele vai ser levado a júri popular. Durante o momento que o senhor pôde conversar com ele se mostrou nervoso, traumático por conta de ter perdido a mãe, se ele dizia que era um suicídio dela ter cometido esse crime na frente dele. Qual que era a visão da senhora, que tem experiência no caso de homens que acabam cometendo esse tipo de crime, a situação ali que a senhora presenciou ao observá-lo? Ele não estava, ele conversou normalmente, né? Não demonstrou tristeza, em nenhum momento chorou e mantém essa versão do suicídio, né? E ele estava conversando normalmente até um determinado detalhe da investigação que nós confrontamos ele. Aí a gente percebeu que ele começou a falar coisas desconexas, falar que havia uma conspiração contra ele. Então, assim, ele sabia muito bem o que ele estava fazendo e não mostra arrependimento.